Acabamos de ouvir a fanfarra heróica do compositor Mike Hanekal. Ouviremos agora um dobrado do capitão aviador João Nascimento, denominado Asas de Ouro. O autor João Nascimento veio do Exército e ingressou no posto de tenente na antiga Escola de Aeronáutica, criando a Banda Sinfônica da Escola da Aeronáutica.
A próxima música foi tema de um filme norte-americano de 2004. Foi indicado a 4 prêmios e os senhores provavelmente conhecem. The Incredibles, do compositor Mike Gianchino, arranjo de Takahashi Hoshide.
A próxima música é uma das composições mais populares de Supé. Ouviremos agora, então, Cavalaria Ligeira.
Chamamos agora para a regência da próxima música o maestro assistente, primeiro tenente músico PM Jacen Feliciano. A próxima composição é um medley de 4 movimentos: caboclinho, serenata, coco e frevo, do compositor José Ursino da Silva, conhecido como Mestre Duda. Ouviremos agora a suíte pernambucana de bolso. Thank you.
Ouviremos agora uma seleção de músicas românticas da banda inglesa Bee Gees, com arranjo do soldado PM Érico José de Souza.
A próxima música é conhecida como Superman. O seu autor é o nova-iorquino John Williams, que fez um tema para o filme lançado em 1978, narrando a história de um herói com superpoderes e com a missão de ajudar a humanidade. A primeira vez que o tema foi ouvido, causou grande impacto. Ouçamos então agora Superman. E chamamos para retornar ao palco o regente Major Músico PM Elias.
Senhoras e senhores, gostaríamos que a soldado PM Luana Adelina de Almeida se levantasse e informaremos que ela é a primeira policial feminina musicista a integrar a banda sinfônica do Corpo Musical da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Uma salva de palmas. Ouviremos agora uma seleção de músicas de Indiana Jones. Indiana Jones é um personagem de uma série de filmes criado por George Lucas, dirigido por Steven Spielberg e vivido pelo ator Harrison Ford. A trilha sonora do filme foi composta por John Williams, que é considerado um dos maiores compositores da história do cinema, tanto pelo volume de sua obra como pela sua popularidade. Ouçamos então Indiana Jones Selection. Thank you.
Thank you.
Senhoras e senhores, encerrando o concerto, ouviremos como última música a obra de Johann Strauss, Radetzky Marsch.